dreams at night messed up again. Cause we're doing everything wrong. I don't know and I don't understand. When we fight, somehow we always make up. Threatened by a breakup. Is this how we're gonna fade it out? Cause we are the way we are. We'll never change. Yes, we've been here before. Cause we scream. Fazendo o que aí já? Tô acordada. Fazendo o que? Com leite? É. Pra quê? Hã? Pra quê? Mostra aí. Com leite? Olha, gente, ele acorda, escova o dente, pega o leite dele, pega a Pocazói pra ir. E faz e come e enche a pancinha, né, não, Derek? Uhum. Outro dia eu como bolacha de sal, né, com café e leite. Como bolacha de maisena e aí ele se vira. Não fica esperando por mim, não, já tá homem. Se vira mesmo. Aí tem essa louça aqui pra lavar, gente. Olha a pia de prato que eu tive que acordar e ver. Meu Deus, viu? Mas ainda bem que tá cedo, ó. 8 horas e pouco agora. Acordei cedo hoje. Pra adiantar as coisas aqui, né? Tem muita bagunça. Isso aqui foi porque ontem eu não lavei depois da janta. Fiquei com preguiça. Larguei pra hoje. Bom dia. Bom dia. Tirei aqui, ó, uma bandeja de filé de peito pra fazer hoje pro almoço, né? Então agora eu vou escovar meu dente. Depois eu volto com vocês. Fazer um cafezinho aqui pra nós. Eu costumo medir aqui, gente, a quantidade que eu quero fazer de café, que é 1 litro, e despejo lá, porque quando eu pego direto no bule preto ali, eu erro tanto de água, né? Não sei, eu olho assim, ó, nunca consigo me lembrar no outro dia a quantidade de água que eu tenho que colocar. Aí acaba saindo errado o café, então eu tenho que medir mesmo. Oi, a menina! Oi, menino, tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui no canal, né? Deixei pra abrir esse vídeo depois que escovasse os dentes, que vocês não queriam ver minha cara, né? Triste que acordei, né, gente? Então agora eu escovei os dentes, né? Lavei essa cara feia e agora eu tô melhor. O cabelo tá penteado de ontem, penteado que eu fiz ontem pra igreja. Coloquei só aqui a xuxinha pra arrumar e pronto. Agora eu vou passar um batonzinho. A água já tá lá pintando, tem que correr pra o café. Só vou passar um batom e vou pra lá. Eu comprei esses batons coloridos aqui, tá vendo? São muito lindos as cores dele, rosinha, claro, né? Vou passar aqui pra vocês verem. Ele é assim, ó. Só que quando passa, fica rosa. Ele tem lá na Shopee, não é caro, tá bom? Comprei 6. É? Que legal. Eu amo esse tom de rosa, ó. Um rosa clarinho, né? Eu gostei bastante. Cada um desses aqui, gente, tem uma cor de rosa diferente, tá? Mas todos são lindos e eu gostei de todos. Então deixa eu ir lá com o café. Que a água tá gritando ali, misericórdia. Olha só. Deixa eu pegar um pano aqui pra eu não me queimar. Pra não me queimar. Ei, mãe, pra não me queimar. É. Olha só, já coloquei o pó aqui. São 4 colheres cheias, né? Pra fazer 1 litro de café. Esse café aqui é o café Melita. Aquele tradicional, não gosto do extra forte. Fica um café muito saboroso com 4 colheres de pó, tá bom? Que é o que recomenda a embalagem, tá bom, gente? Eu faço de acordo com a embalagem, fica perfeito o sabor do café. Acabei de adoçar, gente, o café. Agora eu vou experimentar se tá bom de doce pra mim. E já vou colocar aqui pra esquentar, pra colocar na garrafa bem quente. Eu sempre deixo esse pouquinho assim pra mim experimentar o doce, né? Tá bom de doce. Se não tivesse, eu já ia colocar um pouco mais de açúcar. Prontinho, agora café coadinho. Vou beber meu colo de café aqui, porque é crucial. Tenho que tomar esse café de manhã puro, não gosto de comer nada. E depois eu vou limpar o peito de frango, cortar e temperar pra pegar sabor, né? Porque tá cedo, deu 8h30, pra ele pegar gosto, pra medir o fritar, né, gente? E depois que eu fazer isso, eu vou, ó, lavar essa louça aqui, que tem muita, né? É, tem feijão cozido ali que dá pra gente almoçar hoje, tem arroz na geladeira, tem macarrão.
Então, gente, eu vou fazer só o que precisa mesmo, tá? Talvez uma saladinha, vou ver ainda. Mas é muita folga, viu? Olha, gente, como esse menino é folgado. Uma hora dessa, 8h30, ela é jogada no sofá de coberta. Eu te poco, viu? Hoje é dia de escola. Hoje é dia de estudar, viu? Fica atento ao horário não, viu? Vai bom se arrumar. Deixa eu relaxar aqui um pouquinho, tomar meu café em paz. Depois eu volto aos afazeres ali, né? Fabinho tá na escola e o pai dele tá no trabalho. Só tá eu e Derek aqui, então. Bom, gente, então agora, né, que eu tomei meu cafezinho preto. Deixa eu cortar aqui o peito de frango. Já vem um filé, não tem nem o que limpar, né, gente? Vem limpinho esse peito de frango. Só vou cortar mesmo, lavar. E jogar os temperos ali dentro da vasilha com o filé. Vou mostrar pra vocês como que eu faço, né? Muito simples. Eu coloco ali dentro os temperos junto com o peito cortado. E dou uma sacudida aqui, não precisa nem melar as mãos, né? De tempero. Eu odeio, gente, enfiar as mãos porque, ó, enche as unhas de sujeira de tempero de frango, né? É muito chato. Eu vou cortar o filé menor assim. Eu não gosto muito grande. Em casa a gente nunca gostou muito grande. A gente gosta assim, ó, pequeno assim, tá vendo? Ó, desse tamanho. Aí eu corto de 3 vezes assim. Fica assim, ó. But when we hate, it's like a big explosion, shaking our devotion. Are we ever gonna figure out how to be without defeating ourselves? It's going on too long. 'Cause we scream, fight, hate, cry. No one's ever backing down. Yeah, we're doing everything wrong. Prontinho aqui tá, né? Começar a temperar, tá bom, gente? Vou começar utilizando os temperos aqui do meu porta-tempero, que eu vou colocar um pouquinho de corante vermelho, cominho também, não pode faltar, pimenta calabresa, um pouquinho de chimichurri. Aqui é só isso. Aí agora eu vou colocar sazão de alho. Colocar 2 e uma pitadinha de sal, né, gente? Pra não usar muito sazão. Esse sazão de alho aqui dá um sabor muito bom. Eu sei que 2 não dá pra temperar, porque eu já fiz aqui, né? Ficou muito frio de sal, então eu vou colocar uma pitadinha de sal também aqui. Pra finalizar, né, a gente tem que ter o alho, né? Peguei o machucador de alho, ó, que eu uso. E agora vamos amassar o alho aqui dentro. Pra mim, tem que colocar bastante alho pra dar bem sabor, né? Só o sazão de alho fica gostoso, mas com alho fica ainda melhor. Abaixa isso aí, Derek, que tu tá gravando o vídeo. Não. Pera aí, que tu vai ver, Derek. Aí, ó, aí é só ir apertando assim, gente. Sai bem amassadinho, já gosto desse amassador. Não canso de falar isso aqui no canal, que eu amo esse amassador. Até amanhã falou que vai comprar um desse pra ela, que ela gostou demais. Já que eu ia limpiar o que eu vi lá, eu vou trazer um pra ela. Gente, eu vou me empolgando com isso aqui, ó. Quando eu vejo, já coloquei meio mundo de alho. Sem brincadeira. Acho que aqui já tá bom. Pronto, fias e fios. Temperos colocados. Aí eu, quando sou besta nem nada, ó, vou tampar e vou balançar. Porque eu não quero sujar minhas mãos, entendeu? Então é só você ter uma vasilha que lacra bem assim, ó. E você, ó. Vou chapalhar aqui, ó. Vai misturar todos os temperos, né? Olha só, a mágica acontece. Sem precisar colocar as mãos no frango, no tempero, pra sujar as unhas, né? Então tá temperadinho, agora eu vou deixar aqui pra pegar no gosto, né? Quando chegar perto de meio-dia, tipo umas 11 horas, eu frito, né? Porque a gente gosta de comer quentinho da hora, né? O alho eu vou deixar aqui pra temperar o arroz. E hoje eu vou fazer o arroz também com um sazãozinho de alho. Vou deixar logo ali. E agora, gente, vou encarar essa pia de prato que tá me banhando já. Não é fácil, não. Gente, vou confessar uma coisa pra vocês. Eu não lavei essa louça ontem porque eu fiquei com preguiça. E a vida passa tão rápido, tão depressa, que se a gente ficar muito focado em afazeres do dia a dia, a gente não aproveita o dia. Eu tô saindo mesmo, assisti filme mais na casa de Maicon, sabe? Fiz comida, comi, me joguei no sofá.
Ontem, pra vocês terem noção, assisti dois filmes, uma aqui sozinha e uma na casa de Maia. Porque se eu fosse dar prioridade à louça, as coisas de casa não tinham saído. E a vida passa muito, muito rápido, gente. Então a gente tem que aproveitar mesmo, sabe? Às vezes a gente quer ficar focado em tarefa no dia a dia e não vive a vida, a gente não aproveita a vida, né? Eu antigamente, eu vou falar uma coisa pra vocês, eu era muito, muito, assim, agoniada com as coisas de casa, sabe? Eu não saía pra lugar nenhum pra deixar minha louça suja em casa, e hoje em dia eu não tô nem aí. Eu saio, deixo a louça suja, deixo a casa suja, quando eu chego, eu organizo tudo, pronto, fica tudo limpinho, bonitinho, pronto. Mas eu não tenho assim uma rotina de, ai, só durmo se a louça estiver lavada, não. Eu era assim, mas hoje eu não sou, graças a Deus, me livrei disso. Eu me libertei disso, né? Porque o que mais importa é a nossa saúde mental, psicológica, nossa saúde, nosso corpo também. E a gente precisa, gente, se culpar por isso, né? Tem gente que fala assim, ai, eu não fiz as coisas hoje, sou preguiçosa, não sei o quê. O marido às vezes deve falar preguiçosa e tal, né? Não meu, graças a Deus. Mas tem marido que fala que a mulher é preguiçosa, só um dia que deixa de lavar a louça assim já fica preguiçosa. Mas não é que é preguiçosa, é que cansa essas tarefas do dia a dia. Não é só de vez em quando, é todos os dias a gente faz, entendeu? Então a gente cansa mesmo de todo dia fazer, todo dia ter que fazer de novo a mesma coisa. Então assim, não se culpem. Lave mesmo a louça suja. Vai passear na casa do seu irmão, da sua amiga, sabe? Dos seus parentes, da sua mãe. Passeia mesmo, se diverte. Então, gente, é o conselho que eu dou pra vocês, sabe? Faça tudo o que tiver vontade. Inclusive, larga a louça suja em casa e passear, porque é muito bom, né? Diverte muita gente, a gente se desestressa na casa de um parente, de um irmão, de um amigo. E eu amo cuidar do meu lar, né? Agradeço a Deus por tudo que eu tenho. Então é isso que eu quero dizer pra vocês. Então, às vezes as pessoas julgam, ah, porca, preguiçosa, não sei o quê, mas não ligue não. Não ligue não, porque na sua casa quem manda é você, né? Na sua rotina quem faz é você. E é isso, tem dia que eu vou, ó, tem dia que eu vou dormir 10 horas da noite, 11, lavando louça, limpando fogão, limpando as bancadas. Que é a gente que fala assim, xixi, que necessidade tem de tu tá fazendo isso aí agora? Porque tem dia que eu tô afim de fazer, né, gente? Então eu vou e faço. Quando a gente tá afim, com disposição, não sei se vocês são assim. Mas às vezes eu tenho uma disposição de limpar as coisas de noite, sabe? Limpar fogão, lavar pia, lavar louça, limpar as bancadas. Eu limpo, vou dormir com tudo limpinho. Mas tem dia que eu deixo tudo me sujo e tudo bem. Tá tudo certo, né? Então é sobre isso, né, gente? O negócio de ficar com a mente focada em, ah, preciso fazer isso, preciso fazer aquilo, preciso fazer isso, preciso fazer aquilo. Se a gente ficar assim, a gente enlouquece, fia, né? A gente perde nossa saúde por causa de coisa de casa. Você morre as coisas de casa, fica tudo aí. Por outro cuidar do teu lugar. Então eu não tô nem ligando mais pra essas coisas. Então eu vou acelerar aqui o vídeo, né? Pra vocês ficarem cansativos. Colocar uma musiquinha aqui, tá bom? Pronto, gente, lavei toda a louça, ó. Misericórdia, foi muito prato, viu? Ainda coloquei o restante aqui, ó, pra poder escorrer a água, depois guardar, né, dar uma enxugadinha depois. Muita coisa, né, gente? Mas, enfim, finalizei. Gente, agora eu já tô colocando o feijão no fogo, ó. Já coloquei bastante tempero aqui, né? Coloquei folha de louro, orégano, cominho, corante, chimichurri, pimenta calabresa. Porque eu pensei que tinha feijão suficiente ali na panela, mas tem só um pouquinho, não vai dar. Aí eu já cortei aqui uma linguiça e um pedaço de bacon pra colocar pra dar sabor também. Já tô preparando aqui o tempero do arroz, aqui tem alho triturado, né? E um pouquinho de sazão de alho, um sachê e o óleo pra poder fritar pra fazer nosso arroz, tá bom? Mas ó, me enganei, tinha só um pouquinho, não vai dar, então por isso que eu tenho que fazer outro também, né? Ó, o pingo de feijão só dá pra uma pessoa comer, então por isso que eu tô fazendo feijão em arroz de novo, né? Que eu falei que eu não ia fazer. Como tá
tá cedo, né? 10 horas, eu vou deixar o arroz pra fazer mais tarde, umas 11 horas, vou ficar quentinho, né? Aí eu vou tampar aqui o tempero, depois só refogar, jogar o arroz e a água, né? Feijão é bom cozinhar logo, porque feijão demora um pouco mais, então adianta aí. Né? Porque depois tem que dar uma enxugada nesses pratos e guardar também. Preciso pegar a roupa do varal, estender roupa. Nossa, tem muita coisa pra fazer. Não vou filmar tudo, porque senão não é hoje, porque, né? Você pode. Então, meus amores, agora eu vou cortar o quiabo, lavar, deixar já no jeito aqui na vasilhinha, que quando o feijão tiver cozido, eu jogo dentro, né? E já vai estar preparadinho. Também vou lavar esse aqui, ó. Vou lavar logo, né? Esse é certinho. Está surgindo aí um novo vencedor. Ele é alguém do coração de Deus. Um novo nome surgirá sobre essa terra. Quem sabe esse nome seja o seu. Esse é alguém que o Senhor vai levantar. Talvez seja o menor que está aqui. De repente ele seja o último a sentar na mesa, como fez Davi. E esse novo vencedor que vai surgir tem no peito um coração cheio de amor, capaz de perdoar quem lhe feriu e de amar alguém que só lhe desprezou. Ele é exatamente igual a você. Seu perfil é de alguém que já sofreu. Deus está anunciando um novo nome. Tem grande chance desse nome ser o seu. Você se sente tão pequeno em um vale escuro e frio. O seu gemido dói na alma e traz à pele um arrepio. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo, porque a dor é incessante. Aonde o grande pisa no pequeno sem olhar se está ferindo ou se está matando. Aonde a escada do sucesso é tão alta que os degraus se sobem escalando. Mas é nessa terra de gigante, dentro deste vale escuro, que Deus vai fazer você brilhar. Você pode se sentir tão pequeno, mas seu Deus é grande pra te exaltar. Deus vai bradar, anunciar em alta voz pro universo ouvir. Eis o grande vencedor, está chegando aí e vai impactar o mundo com a sua história. Ele surgiu no anonimato dentro de um vale escuro e frio. Venceu na terra de gigantes, grandes desafios. Foi provado e aprovado, agora é só vitória. Agora é só vitória, agora é só vitória. Agora é só vitória, só vitória. A prova acabou, a luta foi embora. Agora é só vitória, só vitória. Agora é só vitória, agora é só vitória. Agora é só vitória, só vitória. A prova acabou, a luta foi embora. Agora é só vitória. A prova acabou, a luta foi embora. Agora é só vitória. A prova acabou, a luta foi embora. Agora é só vitória. Desliguei agora o feijão pra dar uma olhada, gente. Vai estar cozido, né? E depois eu já vou fazer aqui, ó, uma salada de alface com tomate. Os tomates eu peguei dois aqui e também cebola, né, pra colocar. Eu vou estar colocando esse quiabo aqui no feijão, né? Por isso que eu cozinho no vapor, pra ficar molinho. Depois eu jogo no feijão, vocês vão ver como que é. Né? E aí joga também a couve, vai ficar uma delícia esse feijão, tá bom, gente? Quase bom o feijão, gente. Os caroços de baixo tá cozido. Só os que fica por cima que tá um pouco croado ainda, né? Aí já vou aproveitar aqui, ó, pra experimentar o sal, pra não ver se tá bom de sal, senão tem que colocar uma pitadinha de sal, né? Aí eu pego o caldo assim, ó. Tá bom de sal. Vou pegar agora aqui o quiabo que foi cozido, ó. No vapor, né? E jogar aqui dentro. E a couve. Vou escorrer também a água, que eu deixei de molho. Olha só, e jogar aqui dentro. Não é uma coisa que se deve fazer toda vez que cozinhar feijão, mas de vez em quando é muito bom. Pra diferenciar um pouco, né, gente, o sabor do feijão e o jeito que a gente come feijão, porque a gente só come feijão mais tradicional, né? Com tempero, que tá com carne dentro, linguiça, bacon, essas coisas. Olha isso, gente. Agora eu vou colocar lá pra cozinhar mais 5 minutinhos, tá bom? Depois de 5 minutinhos vai estar pronto, eu mostro pra vocês. Aí agora eu já vou lavar aqui uma alface, né, pra fazer uma salada. Damn, my heart still beats for the place where I grew. Damn, damn, damn.
Acabei de lavar o arroz agora, gente. Vou refogar os temperos. Gente, olha como essa colher é linda da parada da panela. Olha o tamanho da minha mão. Ela é enorme, muito boa pra mexer as coisas assim, ó. Não esquenta a nossa mão, né? Tem uma qualidade incrível e você encontra lá na parada da panela, tá bom? Tem vídeo sobre esses recebidos lá, aqui no meu canal. É só você procurar aí os últimos vídeos, tá bom? Agora eu vou colocar o sal, né, gente? Que também esse saleiro é lá da parada da panela. Olha que lindo esse saleiro, muito grande. Oh, meu Deus, ó. Tragédia como sempre. Quero gravar com a mão, pegar com a outra, não deu certo, gente. Ô, Jeová Rafa, girei Adonai. Olha aí. Porque ele não fica lá, sabe? Quando você tira a mão, ele cai. Então tem que, ó, ter manha. Agora já vai estar bom. De sal, né? So give me pain, give me pleasure, I don't mind, it's whatever, all I want is someone to love, ease my mind, give me hate. Olha só, gente, o arroz ficou pronto já, ficou bem soltinho, com cheiro muito bom de alho, ó, solto, solto, né, tá muito gostoso. O frango tá começando a dourar, eu vou colocar a cebola daqui a pouco. E o feijão, olha como ficou bonito. Olha só. Fala se não dá água na boca um feijão desse. Um quiabo, couve. Ficou uma delícia, tenho certeza, gente. Olha só. Comidinha adiantada já, a salada já tá na geladeira, o suco também. E eu convidei Michael Rodrigo pra vir comer aqui com a gente hoje, né? Não convidei todo mundo porque, né, gente, eu fiz pouca comida. E é assim, muita gente na família agora, então assim, eu chamo uns. E depois eu chamo outros, eu faço assim, sabe? Porque quando a gente não quer fazer muita comida pra chamar todo mundo, então a gente vai chamando um pouquinho, né, gente? Então todo mundo compreende. Já tá quase bom de desligar o frango, deixar só murchar a cebolinha que agora já vai estar pronto. Pronto, ó, ficou prontinho agora. Bom, meus amores, arrumei uma mesinha simples aqui, né, pra receber Michael e Rodrigo. Hoje eles vão sentar na mesa comigo, né? Se o Arnito quiser também, ele senta. Quer dizer, na maioria das vezes ele não gosta muito de sentar. Porque quando ele tá trabalhando, né? Ele chega com a roupa de trabalho, assim, né? Suja, feia. Ele fica com vergonha de aparecer, tá bom? Então se ele não querer, ou senta Fabio, ou senta Derek, o outro fica na escada. Então hoje eu vou priorizar Michael Rodrigo, né? E eu, se o Arnito querer. Se ele não querer, boa viagem. Quem quiser, senta, né? E Derek tem que comer rápido pra ir pra escola, porque o carro dele passa muito cedo. Então talvez Derek não vai estar aqui mesmo na hora, porque ele vai ter que almoçar. Né? Rápido, mais cedo, pra 12h20 ele já tá saindo pra escola. Então, provavelmente o Fabio sente na mesa com a gente se a gente não querer. Bom, meus amores, pra inteirar o nosso almocinho de hoje, eu vou fazer uma omelete. Tenho 3 claras aqui, né? E 3 gemas que estão aqui, ó. Aí eu vou bater em ponto de neve aqui na batedeira, né? Pra fazer esse omelete. É o omelete do jeito que eu faço, tá? Cada um tem a sua maneira de fazer. Bateu aqui a clara em ponto de neve, gente. Vamos colocar a gema e bater também. Agora vamos colocar os temperos, tá, gente? Vou adicionar aqui um sazão de alho, porque dá um gosto muito bom. Omelete. Agora eu vou colocar um pouquinho de chimichurri, orégano. É claro, gente, que cada um tem uma maneira de fazer, né? Essa maneira que eu faço é a maneira que eu gosto, que eu aprendi a fazer, tá bom? Um pouquinho de pimenta calabresa, corante, pra dar uma corzinha. Vou colocar também um pouquinho de lemon pepper. É tudo opção, né? Porque não é regra colocar esses temperos aqui. Eu que quero pôr mesmo. E por último aqui, um pouquinho de cominho, né? Esses são os temperos secos. Aí agora aqui eu vou colocar um pouco desse tempero aqui, ó. Que aqui tem tomate, cebola e alho batido. Então eu vou colocar um pouco aqui dentro. Pra dar um sabor melhor, né? Tem pimentão também, gente. E agora eu vou picar um pouco de coentro também dentro. Se você nunca fez omelete dessa maneira aqui, gente, ó. Faça aí que tua família vai gostar. Aqui em casa todo mundo gosta. E dá até pra fazer recheado, sabe? Com um pedaço de carne dentro. Aquela carne que sobrou do almoço. Então, pedacinho de frango dentro. Mas eu vou fazer simples mesmo, que eu quero simples, tá bom? Pronto, gente. Eu vou bater só pra misturar mesmo, sabe? Aí agora vamos colocar farinha normal, farinha de mandioca.
Vamos bater mais um pouco. Bom, meus amores, tirei a panelona dali de frango, né? Porque eu vou estar fritando agora os omeletes. Eu vou usar essa panela aqui, ó, de ovo, né? Que é lá da Prata da Panela também. Uma panela excelente, né? Pra fazer o frito. E eu vou tentar fazer meus omeletes aqui hoje, que eu nunca fiz nela, mas vou tentar porque eu acho que vai funcionar, tá bom? A minha massa de omelete já tá pronta, ó, tá vendo? Aqui agora, se você tiver uma carninha pra você picar, jogar aqui dentro, ó, fica recheado, né? Ou então um franguinho desfiado, joga aqui dentro, fica bom também, mas eu não vou fazer isso, vou descer, como eu falei. Mas eu vou pingar uma gotinha de óleo em cada buraquinho desse aqui, ó, porque, né, pode grudar, né, gente? Omelete tem que ter óleo, né, vocês sabem, né? Mesmo que a panela seja antiaderente. Então eu vou ligar o fogo pra aquecer esse óleo, pra depois jogar a massa do omelete dentro. Gente, lembrando, se não der certo, relevem aí, tá bom? Porque eu sempre faço na panela antiaderente normal, que eu pego um tanto assim, coloco lá e asso, fica perfeito. Agora sim, não sei se vai dar certo, né? Porém, eu quis tentar, tá bom, gente? Vamos tentar, né? Vou jogar aqui já. Cada buraquinho vou jogar um pouco. Ó. Espero que dê certo, né? Ficar bonitinho pra cada um comer um. Agora eu vou baixar o fogo pra não queimar. Vou ter que virar o lado. Ó, gente, peguei inteirinho, ó. Virei aqui, ó. Vou virar o próximo aqui, ó. Tem que ter muito cuidado pra virar, né? Ó. Olha. Lembrando que o fogo tá bem baixo, viu, gente? Vou dar uma apertadinha assim, ó. Pra passar bem, né? Vou colocar aqui. Aí a gente vai virando de novo, ó. Tá aí assando, né? A parte crua que ainda tem aqui, ó. Pronto, gente. Esses aqui estão prontos. Vou colocar aqui, ó. Vou escorrer um pouco do óleo, né? Se tiver algum óleo. Agora eu vou fazer a mesma coisa. Vou colocar óleo em todos os buraquinhos de novo. Esperar esquentar. E jogando a massa. E dá certinho, tá vendo? Viu como essa panela é útil, gente? Deu certo, que bom. Olha só o que eu fiz. Omelete na panela de ovo da Parada da Panela. Chegaram meus convidados. Ai. Tudo bem? Não, teus convidados especiais. Oh, meu Deus. Olha nessa costa. É, pra vocês. Parabéns. Então agora a comidinha toda pronta, ó. Espero que eles gostem desse feijão meio elaborado com muita coisa dentro, né? O arrozinho ali e o frango frito. Aí aqui a saladinha de alface com tomate e cebola. Não temperei, porque Maicon não gosta de salada temperada. E ali os omeletezinhos que ficaram tão lindos, gente. Eu gostei, viu? Aí eu vou comer assim, foi bonito. Vamos, sarrando, Zipoia! A gente não pega carne tudo. Eu não pego logo a linguiça do feijão todo. Né? Tipo, ó, já pensou. Era Nito também chegou do trabalho, já tá ali comendo, né, amore? Amore meu. Por aí, não pode perder tempo, hein? Tem que comer logo pra voltar pro serviço, gente. Comer, Fabinho chegou da escola. Mesmo. Dá oi também, Fabinho. Chegou da escola, vai comer também agora. Oi, gente. Feeling like I'm going crazy. Staying inside in my bed. Wishing that someone could wake me up. E mais uma vez, louça lavada, gente, olha o tanto. Agora deixar aí escorrendo a água. Olha o tanto que tem cá também que eu lavei. Misericórdia, viu, fia? As comidas eu tampei, ficou aqui, ó, pra de noite, ainda sobrou. E a bancada tá organizada, que eu organizei também, passei um paninho. E agora, né, gente, eu não sou de ferro, vou descansar um pouquinho aqui. É, mais tarde editar vídeo pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, tenham compartilhado com vocês essa rotina desse dia de hoje. Se gostaram, já sabe, compartilha o vídeo pra o canal crescer. Pra mais pessoas conhecerem o meu canal. Também ativa o sininho das notificações pra YouTube te notificar quando tiver vídeo novo aqui no canal. E se gostou, não esquece, poca o like, tá bom? Beijo, até o próximo vlog. So give me pain, give me pain.